Fala galera, estamos aqui fazendo mais um vídeo. Aqui é um prisma. Vou mostrar pra vocês aqui que eu removi o cabeçote desse prisma e só tem 3 pistão. Focar bem aqui pra vocês verem aqui, ó, só sobrou a biela e o pino da biela ali, ó. O outro pistão não sei pra onde foi, ó, só tem 3 pistão. Ó, esse cilindro aqui não tem pistão, só ficou a biela e o pino. Removi o cabeçote para vocês verem aí. O carro chegou falhando. Fiz todos os testes. Identificamos que o pistão foi pro beleléu, vendo? Desapareceu. Provavelmente o pistão tá lá no kart. Mas aqui chegamos à conclusão. Removi o cabeçote. Uma válvula do cabeçote quebrou. Rebentou aquela trava que vai ali nas válvulas. E essa válvula caiu em cima do pistão. E aí ficou trabalhando a biela subindo, né? Macetou tudo a cabeça do pistão. Caiu tudo pra dentro do motor. Pra vocês verem aí, ó. Dei feitinho pra até achar aqui, ó. Mas nós descobrimos. Vamos fazendo os testes. Pensei até que era vela, falhamento de vela, ou bico travado. Mas aí eu peguei e arranquei a tampa de válvula ali pra ver se tinha arrebentado algum balancinho, sabe? Ali os balancinhos de válvula. Aí tava tudo ok em cima, a parte de cima. Aí eu peguei, falei, vou remover esse cabeçote que eu vou achar o problema. Arranquei o cabeçote, tirei ele fora. Aí descobrimos aqui, ó, o que aconteceu, a falha. Esse carro não é velho. Esse é um Prisma. Ele é 1.4 Flex. O ano dele é 2008. Para acontecer isso aqui, ó, não sei o que deve ter acontecido, viu? Desgaste nas peças. Eu nunca peguei um defeito desse. Esse é o primeiro dessa linha de carro, né? Linha GM, um Prisma. Então galera, descobrimos aqui o que aconteceu. O carro entrou na oficina falhando. Aí chegamos à conclusão que caiu uma válvula em cima do pistão e detonou a cabeça do pistão. Só sobrou a biela só ali e o pino, ó, pra vocês verem aí aqui, ó. Valeu, um abração.